Olha aqui, oh Roberto, anda um touro trasmalhado, anda um touro trasmalhado. Epa, eu não tenho medo, eu não tenho medo do touro, pá. Não tenho medo do touro, epa. E se calhar não me diz, pá, eu não me diz, pá. Eu não tenho medo do touro. Oh, olha, não tenho medo do touro. Epa, oh, mas vocês têm medo do touro? Não, claro que não, não tem medo do touro. O touro é manso, o touro é manso. Ai, é feito do touro. Oh!
pau agora, anda cá! Ai, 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 doutor, anda cá! Então olha lá para eles!